não sei como principiar. O meu atrevimento é grande. Mas é assim tão difícil. Confesso que as novelas começam a intrigar-me. O padre e o médico, no mesmo dia, introduzidos aqui clandestinamente. Olhe, sente-se e diga, eu estou quase assustado. Muito obrigada, Sr. Doutor. Estou bem assim. Queria eu... Diga, diga. Eu queria que o Sr. Doutor visse a menina Benilde. Ah, é só isso. A menina Benilde deixou-se doente, foi? Não, Sr. Doutor. Eu já disse que o meu atrevimento é grande. A menina Benilde não se queixa de nada. Também o Sr. Belo Cantos não dá por nada. Eu é que observo. A mim é que se me meteram certas desconfianças na cabeça. Imaginações. Coisas que não me deixam dormir nem descansar. Tenho medo, Sr. Doutor. Perdão. Sr. Doutor, lembra-se o que sucedeu à minha senhora em que está no rei? Pois bem, parece-me... Vamos, continue. Tenho medo que a minha menina também não se encontre bem e vá pelo mesmo caminho. Até nem posso dizer. Eu posso dizer que outras desconfianças medonhas se meteram na cabeça. Medonhas, não é verdade? Medonhas. Quem há de dizer ao doutor Genoveva? E não fales antes de tempo. Virias a envergonhar. O senhor padre Cristóvão já está ao corrente? Eu já desabafei o principal com o senhor padre Cristóvão. Oh, custa-lhe assim tanto desabafar também comigo? O senhor padre Cristóvão pensa que não convém dizer tudo o que me passa pela cabeça. Pois, pois, o senhor padre Cristóvão lá sabe. Há coisas que só se dizem ao confessor. Mas vejamos, Noveva, a sua senhora era uma doente. E esta solidão em que viveu neste casarão triste, demais com o feitio estranho do marido, bem estranho, não lhe podia ser favorável. Não sei, porém, que a filha venha a ser exatamente o mesmo. Ah, não, pô. Aliás, a mãe de Benilde era uma santa. Mas só Deus tem nas mãos os destinos humanos. No entanto, filha dessa mãe e do misantropo excêntrico, é natural que Benilde seja um pouco nervosa. Talvez também inclinada à religião. A religião não é uma doença, doutor. E quanto a certas presunções da ciência, é que chamam leis. Bem longe estão de ser infalíveis. Um caso hereditário. Oh, mas perdoe-me, doutor. Não passo de um leigo na matéria. E nem seria o momento para entrarmos em discussões. Está claro que não, padre Cristóvão. Mas deixe-me, no entanto, dizer-lhe que os verdadeiros homens de ciência são muito prudentes. Os outros é que logo chamam leis, ou que ainda não chamaram eles, senão hipóteses. Bom, mas ponhamos isto de lado e vamos a saber, Genoveva. Por mim, até hoje, nunca pude notar na menina Benilde nenhum sintoma verdadeiramente alarmante. O senhor doutor é que não sabe. Mas eu não sei o que é, Genoveva. Desculpe, senhor doutor. Quero dizer que o senhor doutor chegou há pouco da sua viagem. Mesmo antes, com o trabalho que tem, não vinha cá muitas vezes, nem se demorava muito. Por isso, não tenho podido observar a menina Benilde nos últimos tempos. Demais, ela disfarça muito bem. Disfarça? Sim. Esconde muito bem o que se passa quando quer. Guarda só para si. Bom, mas afinal, o que é que se passa? Quem sabe. Ora, vamos lá falar claro, José. Diga-me tudo. Sou médico e sou um amigo. E a Genoveva é como se já fosse família da sua menina. Bem sabe que me deve dizer, até o que se não atravessa a dizer a mais ninguém. Tirando ali o senhor padre Cristóvão. O que eu sei, de certeza, pouco é, senhor doutor. O pior são as desconfianças que se meteram comigo. E é por causa delas que chamei o senhor doutor. Elas não podem ser verdade. Não podem, não podem. A minha menina é inocente como uma criancinha. Mas que desconfianças tem você, criatura? Não sei. O senhor doutor não faça caso. O senhor doutor é que vai saber. Disse-me há pouco que já desabafou com o senhor padre Cristóvão. Já disse o que mais me custa dizer. E o senhor padre Cristóvão é o confessor da menina Benilde, não é verdade? Isso agora não importa, doutor. Importa, quero dizer que o padre Cristóvão conhece melhor Benilde e o que se passa com ela do que qualquer de nós. O que sabe ou não sabe um confessor fica entre ele e ele. Sim, padre, perdoe-me.
E agora, Genoveva, diga o que tem a dizer, ou o que julga poder dizer-me. Creio que foi para isso que me pediu para conversar consigo, antes de eu ver a menina Penilde. Antes de mais, a menina Penilde levanta-se de noite. Levanta-se de noite? Levanta-se a dormir e desce do quintal. Ah, bom, quer dizer que ela é sonâmbula. Desconheço essa palavra, senhor doutor. E quando é que a Genoveva deu por isso? Pois já há bastante tempo. Uma noite precisei de vir aqui à cozinha quando ouvi mexerem naquela porta. Assustei-me e escondi-me para dentro da lareira. Era a menina dele que vinha do jardim vestida só como se tinha deitado. Mas o seu modo é que me assustou mais ainda. O seu modo e os olhos que trazia. Pensei logo na minha senhora que Deus tenha em glória. Não dissesse nada ao Sr. Melo Cantos para não lhe dar preocupações. E a Genoveva? Não disse? Disse-lhe. Disse-lhe que a menina Benilde era atreita a falar durante o sono e até a levantar-se da cama. Pois devia ter dito, Genoveva. É preciso tomar precauções em tais casos. Devia. Devia se o Sr. Melo Cantos não fosse como é. Mas o Sr. Doutor bem sabe o feito esquisito que ele tem. Até eu lhe ganhei quase medo e sirvo há tantos anos. Nunca lhe poderia dizer muito mais. É como se fosse cego para a maior parte das coisas. Vive quase só para si e até nem repara na filha. Embora eu tenha a certeza que é muito amigo dela. Por outro lado, a menina Benilde teima que não tem nada a que os médicos deem remédio. Diz que o caso dela não é com os médicos. O senhor doutor bem sabe a situação em questão. Não vi a situação em questão. A filha a conseguir prepará-la para esta visita. Mas não lhe disse que era hoje, porque queria falar antes com o Sr. Doutor. Aproveitei a visita do Sr. Melo Cantos a Lisboa. Ah, ele foi a Lisboa? Ele foi e vem amanhã à noite com a Sra. Dona Italvina e o Sr. Engenheiro. Vem cá passar uns dias. O Sr. Engenheiro? Sim, o Eduardo está a sair engenheiro. E parece... Diga. Parece que é o noivo da minha mãe. Ah, bom. Então a coisa não está assim tão feia, se ela já tem noivo. Sim. Parece que é a vontade dos pais. Pois bem, em tudo o que me disse, na verdade eu... Mas o que é isso, Genoveva? Por que chora? Acabo por ficar a pensar que a Genoveva é que não anda lá muito bem. Eu estou pronto a examinar a menina Benilde. Mas ia precisamente dizer-lhe que em tudo o que acaba de me contar, eu não vejo razões para alarme. Noiva do senhor engenheiro, a menina Benilde. Tenho a certeza que a menina Benilde nunca chega a casar. Ora, essa, por que não? É que eu ainda não contei tudo ao senhor doutor. Ah, não? Então diga. Mas há, eu já lhe pedi para me contar tudo. Vi outras vezes a menina Benilde levantada de noite. Sempre ia para o quintal ou vinha de lá. Eu abraçava-me a ela, sacudia-lhe a cara e parecia-me que ela vinha assim. Mas não sei se vinha porque dizia coisas que eu mal entendi. Passava por aqui? Sim, aqui pela cozinha. Bem, Genoveva, repito o que já lhe disse. Devia ter contado essas coisas ao Sr. Melo Cantos. Mas, enfim, tomaremos agora as nossas precauções. Parte do quê? E se é só isso, embora seja desagradável, não é caso para as suas lágrimas nem para estarmos aterrados. Mas ainda não é só isto. Então? Nessas ocasiões, como já disse, e ainda noutras, até depois de acordar, a menina de Nil diz coisas que me metem medo. Coisas bonitas. Mas parecidas com aquelas que dizia a minha senhora quando não estava no seu juizinho perfeito. O que é certo é que eu já não sei quando ela fala acordada ou quando está naquele estado. Aquela distração. Mas o pior é que nos últimos tempos perdeu todo o apetite. Tem enjoos por uma coisa de nada. Já desmaiou 3 vezes. Ainda está mais esquisita do que antes. Eu tenho observado, tenho ligado certas coisas e... Sim... Apesar de não poder acreditar, não poder,
Olha, sabe mais, novela. Esta casa precisa de ser arejada. As pessoas vivem aqui como fora do mundo. Oh, senhorosa, a Genoveva até faz vir ideias malucas à cabeça de um homem são como eu. Mas, afinal de contas, a Genoveva desconfia de quê? O senhor doutor é que há de ver. O senhor doutor é que vai ver. O idiota? Quem diga que não é tão idiota como se faz. Não quer é trabalhar. Mas lá no juízo as outras pessoas não têm isso, não. Não posso. E há uns tempos esta parte ronda por aqui à tarde e até de noite. Com essa cantilena que parece que vem do inferno. A cozinha é um lugar quente. É. E até se fecharam à chave. Isto são coisas tuas, Genoveva. Oh, menina. São coisas tuas. Deus que pensa, menina. Vê lá se vais mentir, Genoveva. Nem te fica bem, nem tu sabes mentir. O senhor Padre Cristóvão é que há de ralhar um bocadinho com ela. Ultimamente tenho-me apanhado umas mentirazinhas. Mas não sabe, coitado. Não sabe. E então comigo. Eu já tinha dito à menina que ia mandar pedir ao senhor doutor para vir cá vê-la. E achei que era hoje o dia apropriado para mostrar para o senhor Mel Campos. Devias ter-me prevenido. Até venha assim vestir. Sim, foi esquecimento meu. Nós, Genoveva. Vê, senhor Padre Cristóvão. Vê ela a falar menos verdade. Também foi por esquecimento que fechaste a porta à chave. E porque foste tu também a incomodar o senhor Padre Cristóvão. Venho cá muitas vezes, Benito. Não é certo? Pois é. E eu só lhe agradeço. Esta casa é sua. Tomara eu que o senhor Padre Cristóvão venha cá mais vezes. Mas hoje foi a Genoveva que o mandou chamar. Mas como é que a menina pode afirmar tais coisas? Shhh. Tu bem sabes que eu sei muitas coisas. Mas faça um favor de sentar, se quiserem ficar aqui. Ou então vamos lá para cima. Será melhor. Pois é verdade. Diz a menina muito bem. Eu não gosto de mentir. Fui eu que mandei pedir ao Sr. Padre Cristóvão e ao Sr. Dr. Fabrício para virem até cá. Ambos são amigos da casa, nem temos outros. E ficámos aqui e eu fechei aquela porta para conversarmos mais à vontade antes do Sr. Dr. ver a menina. Agora sim estás a falar verdade. A Genoveva meteu-se-lhe em cabeça de que eu estou doente. E não sei se até não mandaria chamar o Sr. Padre Cristóvão para, no caso de ser preciso, dar uma extrema unção. Não brinco com essas coisas, menina. Não tenho o direito de brincar um bocadinho de longe em longe. Gosta assim tanto de brincar com a morte? Talvez. Ora, ouça, Benito. A Genoveva talvez tenha razão. Sabe que sou amigo do seu pai, sou seu amigo e que a vi nascer. E fui médico e amigo da sua mãezinha. Portanto, faça-me a vontade e a Genoveva também. Certo, mas eu não estou doente. Tenha confiança em mim. Deixe-me poder comprová-lo. Não tenho outro remédio. O doutor pede-me com tão bons modos e só no meu interesse. Mas olha que eu sei tudo que me diz respeito. E queria contar-lhe... Não acha que seria preferível irmos conversar lá para cima, para o seu quarto? Pois sim. Thank you.
esse doido que anda ele a rondar pelos nossos sítios. Vivemos aqui afastados. Nem ele quer fazer. Parece que esta casa excita as suas manias. Então vem só para me atormentar com essa cantilena que parece que vem do inferno. Genoveva, tu precisas ter mais calma. Calma, eu, quando se passa o que se passa. Quando sei que se passam coisas que eu não posso entender. Não serão só na tua cabeça que elas se passam. A mim parece-me que a tua cabeça é que já não vai regular. A calma do Sr. Padre Cristóvão é que eu admiro. Sabes uma coisa, Genoveva? Estamos ambos velhos. A tua cabeça imagina coisas. Coisas que eu nem concebo. Como se meteram lá dentro. Padre Cristóvão, tenha calma. A minha calma é uma graça que me vem de Deus. Vem de que já te aceito e confio da sua vontade. Sabe, coisas que não podem acontecer pela vontade do Nosso Senhor. Saberás dizer-me quais? O Senhor Padre Cristóvão bem conhece que eu sou um ignorante. Mas há coisas que fariam a gente descrer de Deus se acontecessem pela sua vontade. Cala-te, Genoveva, que tu és uma ignorante e todos o somos. Julgamos saber muito quando ainda nem sonhamos o que nos falta saber. Até dentro de nós está o mistério que está em volta. Entendo muito bem o que o Padre Cristóvão diz. Pois, melhor. E desculpa. Isto é como estar a falar sozinho. É balda de velho. Não entendo muito bem, mas parece-me que entendo alguma coisa. Também é possível que entendas mais do que julgas. Tu, Genoveva, quando não desvarias, mostras-te bastante inteligente. És bem mais inteligente que eu. Sr. Padre Cristóvão está a brincar comigo. A mim parece-me que a cabeça do Sr. Padre Cristóvão trabalha muito e bem. Agora, o que me parece é que há coisas em que o Sr. Padre Cristóvão não repara. Não quer reparar. Coisas que não vê, talvez por ser homem e tal. Tornamos à mesma, Genoveva. Mas como não hei de tornar? Como não hei de tornar se eu não penso noutra coisa? Nossa menina. A minha menina aqui criadinha, sem quase conhecer ninguém. Será possível? Olha, Genoveva. Se eu te consenti que chamasse o doutor Fabrício às escondidas do teu amo para ver a menina Benil, não foi senão para sossegar de vez essa tua cabeça tonta. Se consenti em vir ao próprio, hoje, não foi senão para estar presente neste momento. E digo-te uma coisa, Genoveva, sem sombra de brincadeira. Da primeira vez que me comunicaste, tiveste a coragem de comunicar. Essa desconfiança indigna que te assaltou, eu julguei-te realmente variada do juízo. Ainda hoje tenho de fazer um esforço enorme para não ficar indignado com essa tua lembrança. Mas não tarda que o doutor Fabrício desfaça essas diabólicas imaginações. Sem mesmo ter chegado a conhecê-las. Tu estiveste quase a denunciar-te, Genoveva. Quase. Houve ali um momento em que ele quase adivinhou. Felizmente para ti, ele não acredita nas ciladas do demónio. Felizmente para ti, digo tu eu. Porque faria um juízo de ti.
que até eu próprio fiz em princípio. Ou o que te diz Renoveva. A menina Benil tem uma alma pura como a de uma criancinha. Ou eu sou um velho tom sem conserto nenhum. Ou aquela alma foi escolhida por Deus. Não diga isso, Sr. Padre Cristóvão. Não diga isso. Não diga isso, porquê? O demónio também já fala pela tua boca, Genoveva. Não, o Sr. Padre Cristóvão não me entendeu. Eu não quero que a minha menina deixe de ser temente a Deus. Mas queria que fosse como todas as mães. Que, diferente das outras, tenho o medo que seja. Então? Então, as suas desconfianças tinham razão de ser, Genoveva. Que? As minhas desconfianças? Acho que sabe. Compreendo agora porque me mandou chamar. Quando há pouco a Genoveva procurava fazer-se entender, eu tive uma suspeita repentina que logo repeli. Isso é impossível. Não pode ser. Eu nunca cheguei a acreditar. Sempre tive a esperança de que fosse falso. Sr. Padre Cristóvão. O doutor faça o favor de se explicar. Já me explico. É simples, mas incrível. Penilde está grávida e num grau já adiantado. Não pode ser. Compreendo o seu espanto e a sua exaltação. Já não estou exaltado. Só digo que não pode ser o doutor, desculpe. Tanto a Genoveva como o doutor se acharam arrastar. Por qualquer aparência, que deve ter outra explicação. Ao doutor compete admitir outra hipótese. Não há outra hipótese, Padre Cristão. Já não se trata de hipóteses. Mas agora me ocorre... Vamos, doutor. Diga tudo. Agora me ocorre que o Padre Cristão é o confessor de Benilde. Desculpe ter voltado a este ponto. Mas, a verdade, pelo seu espanto, eu vejo que Benilde foi tão pouco sincera com o seu confessor como foi para comigo. O doutor já se atreveu a dizer o que nos está a dizer a nós. Pois já. Já me atrevi. Não tarda nada que ela aí esteja. Pedi-lhe para me deixar vir à frente para os prevenir. E ela que disse? O que ela disse não é o menos espantoso, mas é o mais curioso. Representou admiravelmente uma comédia nada vulgar. Teve uma saída que só podia ocorrer a uma histérica filha de outra e educada de criança a ouvir falar em religião e em milagres. Caos. Quando era mais novo, eu li alguns livros. Até agora, de longe em longe, folhei alguns. Li em qualquer parte que nem a própria ciência aceita hoje essas explicações simplistas e dogmáticas. Simplistas e dogmáticas? Acho curioso. Porquê? Porque a religião é que tem dogmas. E o dogma é que me parece a mim representar uma atitude simplista perante os problemas. O doutor está a falar de coisas que não quer entender. Ouça, Padre Cristóvão, o padre já me mandou calar e agora acusa de não querer compreender. Eu desculpo de boa vontade porque compreendo a sua perturbação. Quando falo de certo modo, faço como médico. Mas também sou amigo de Benilde e amigo da casa. E sinto uma grande perturbação com o que está a passar. Portanto, não há outra coisa a fazer senão entendermos para tentar remediar o mal sucedido. Doutor Fabrício, perdão, isto se digo. Até o zelo pelas verdades espirituais posso servir os nossos defeitos e fraquezas. Mas afinal, que disse, Pedro? Disse que se era verdade que ia ter um filho, isso não podia deixar de ser um grande milagre do amor de Deus. Pois não podia ter filho de homem nenhum. Não conhecia homem nenhum.
seja Deus. Pensa o padre Cristóvão a respeito de tudo isto? O que há de pensar um crente sobre coisas que ultrapassam a sua razão? É uma resposta um pouco evasiva. Ouça, doutor, os senhores, como homens de ciência, procuram explicar tudo à lei da razão. Nós, quando não compreendemos qualquer coisa, atribuímos-lhe a grandeza de Deus e à estreitez da razão humana. Para quem tem fé, o sobrenatural é natural. Bom, mas concretizemos. Que pensa a respeito deste caso particular? O que é que eu hei de pensar? Ainda espero que o doutor se tenha enganado. Pois acredita que o Benito seja uma hipócrita, uma simuladora monstruosa. Que me vais dizer, Benito? Vinha dar-lhe a grande nova. Que já sabe. Tenho cuidado com o que disseres, Benito. Deves falar-me como se estivéssemos num confessionário diante de Deus, a ouvir-me. Nenhuma palavra que não seja rigorosamente verdadeira. Nunca menti ao Sr. Padre Cristóvão. Bem sei, Benito. E bem sei que não quererás agora zombar do teu velho amigo. Mas há momentos em que é muito doloroso. Quase impossível confessar a verdade. O doutor Fabrício já nos comunicou o teu estado. Eu ainda suponho que se enganou. Mas tu é que podes desmentir ou confirmar as suas suspeitas. Depois do teu pai, somos nós os que estamos aqui, os teus melhores amigos. Podes confiar em nós que tudo faremos para te ajudar. É verdade. Eu mal me atrevo a fazer semelhante pergunta. Benito, é verdade que vais ser mãe? Tu? O doutor diz que sim. E eu tenho sentido há uns tempos coisas que não sei explicar. Mas tu? O que é que tu dizes a isso? Digo que nada é impossível a Deus. Não é o que diria ao Sr. Padre Cristóvão. Não é o que tantas vezes lhe tenho ouvido. Sim, mas tudo isto é muito estranho. Deus sim, Deus tudo pode. Mas tudo isto é demasiado estranho, Benito. Eu sinto que a razão se me perde. Não sonho numa louca que não veja que é estranho. Bem, reconheço que sou indigna de uma tal graça de Deus. Porque não pode isto ser senão porque Deus o quer. Mas eu já esperava um prodígio da sua vontade, um milagre do seu amor. Como tinham anunciado as vozes que ele me faz ouvir. Já sabia que através da minha pessoa se cumpriria algum dos seus desígnios. Por isso me não espanto mais. Embora tenha ficado perturbada. E agora só tenho de agradecer a Deus ter-me escolhido, sendo eu tão imperfeita. E todos os sacrifícios que eu lhe ofereça, toda a entrega da minha pessoa, nunca poderão pagar esta prova de amor que Deus me dá. Nunca a poderão pagar. Nunca. Nunca a poderão. Nunca poderão pagar. Eu peço que lhe ponha de parte essa linguagem aprendida nos seus livros de devoção. Não parece que seja agora muito apropriada. E renuncie a essas atitudes que ao mesmo tempo revoltam e me parecem ridículas. Há coisas em que ninguém pode acreditar. Nem sequer o Sr. Padre Cristóvão. Como médico, eu sei que a simulação e a fantasia desregrada ou a mentira irresistível não passam de sintomas doentios.
Além do mais, porque também sei que a nossa natureza é fraca. Abril tem os seus centros nervosos afetados, está doente, precisa tratar-se. Repito-lhe, quero salvá-la como médico e como seu amigo. E tudo ficará entre nós se a Abril quiser ser sincera connosco. Revelar o que pretendemos saber. Verá como lhe fará bem abrir-se com os seus amigos. O senhor Padre Cristóvão também não acredita. Não sei explicar nada do que se passa. Mas acredito-te, minha filha. Convencido que ninguém melhor conseguirá arrancar a Abnil de qualquer confissão. O padre Cristóvão e Genoveva perderam o senso. Bem vê que até temos de nos esconder deles e agir sozinhos. Minha boa amiga, eu confio no seu tato e na sua inteligência. As outras pessoas aqui parecem sofrer do mal comum. Não admira? Esta casa e estes sítios parece que estão povoados de espíritos. Espíritos? Ou não sei quê. O meu irmão foi sempre esquisito. Mas então agora fez-se um verdadeiro misantropo. Olha, cheguei ontem, já tenho saudades de Lisboa. Mal vim, senão por causa do Eduardo. E venho dar com esta situação espantosa de fazer perder a cabeça. Ele pensava casar com o Benito, não é verdade? Pensava, não pensava noutra coisa. Era... é doido por ela. E ela correspondia? Não sei. Julgava eu que sim. Mas confesso que para mim, Benildo foi sempre um enigma. Era ela ainda muito pequena e já as suas respostas me indignavam. Ou espantavam. Nem sei como pode dizer ao Eduardo o que se passa. Não sei. Vai-me custar muito. Não é preciso ser já. Ah, tem que ser logo que cheguemos a Lisboa. Nem eu posso vê-lo andar na cegueira em que anda. Compreendo bem que lhe será muito penoso. Mas se até de um grande mal podemos arrancar algum bem, deixe-me dizer-lhe. Talvez não fosse para aprovar esse casamento entre primos direitos numa família em que há certas tendências. O Eduardo é novo, há de conformar-se. Não lhe faltarão de certo belas raparigas. Perdoe-me que confesse uma coisa. Será coisa que eu não possa perdoar? A Genoveva tinha-me dito que o Eduardo estava noivo de Benilde. E então, na impossibilidade de explicar o que sucedeu a Benilde, cheguei a... Chegou a suspeitar do Eduardo? Cheguei. Compreendo. Num caso destes, essa hipótese não era ainda mais estranha. Antes fosse a verdadeira. Mas bem se vê que não conheço o Eduardo. Sabe? Também às vezes tenho medo dele. Por agora o que temos é de conservar a cabeça bem clara e remediar da melhor maneira o que sucedeu a Benilde. O ponto é convencê-la a dizer o nome que ignoramos. Nada podemos fazer enquanto não soubermos esse nome. Veremos se consigo convencer Benilde a renunciar à sua comédia. Confesso que tenho dúvidas. Esperemos. Bem, eu vou dizer à Genoveva que lhe mande Benilde.
Entra. Dá licença, minha tia. Entra, fazes favor. A tia mandou-me chamar. Mandei. Senta-te aqui, Benilde. Vamos conversar um bocadinho. Deixe-me ficar de pé, minha tia. É melhor que te sentes. Aqui ao meu lado. Podemos ter de conversar com alguma demora. Ora bem, antes de mais nada, vamos conversar como duas mulheres, como duas boas amigas. Tu deixaste de ser uma menina, és agora uma mulher, uma senhora, porque has de ser sempre uma senhora. Esquece, portanto, que sou tua tia, que sou mais velha e que sou mãe daquele que sempre supus poder vir a dar-te por marido. Já deves ter compreendido que... Já sim. E ainda bem que a tia também assim me entende. Deus sabe que sou amiga do Eduardo como de um irmão. Mas nunca julguei muito possível o nosso casamento. Agora não. Mas era possível antes. Antes de quê, minha tia? Benilde, espero que me farás o favor de conversarmos como duas boas amigas íntimas. Tudo o que te peço é para teu bem. E acredita, não tenho nenhuma intenção de te acusar. Acusar? Sim, não tenho. E... até para te pôr mais à vontade, vou fazer-te uma confissão penosa para uma velha tia. A tia não é velha e ainda é muito bonita. Obrigada, Benito. Mas ao teu lado sou uma velha. Quando era nova, não era muito feia, não. E aqui vai a confissão penosa. Talvez por não ser muito feia e ser muito requestada, nem sempre me conduzi, nem em tudo fui a mulher honesta que mais tarde soube ser e me mantive depois que enviuvei. Também tive um momento de loucura. Não vejo necessidade nenhuma de a tia me dizer isso. Sempre a respeitei e sempre a respeitarei. Não tenho autoridade para julgar ninguém. É certo, Benilde, que não tens agora grande autoridade. Foi um infortúnio, uma desgraça que não lembrasse ao menos do Eduardo, do vosso amor de crianças. Ele que não pensava senão em ti, que não via outra rapariga no mundo. Não é um belo rapaz. O outro, era-lhe superior? Não estou a compreendê-la bem, minha tia. O outro? Se te fiz a confissão que te fiz, a ti, Benilda, que eu nunca esperei de ter de dizer tais coisas, foi para te pôr inteiramente à vontade comigo. De certo, tu tens, terás atenuantes. E já sabes que eu própria me não sinto com autoridade especial para te culpar. O que pretendo agora é remediar o mal feito. Mal? É sobretudo a Deus que eu faço mal com as minhas imperfeições. E, no entanto, ele acumula-me de graças. Bem, não se trata agora disso. Olha que também fizeste mal a ti mesma, não se falando já do que fizeste aos que te querem. Sim, talvez. Certo, ainda sou muito pouco digna das graças extraordinárias com que ele me distingue. Tu lá sabes com que graças extraordinárias Deus te distingue. Mas deixemos agora essa linguagem. Se queres que te diga nas tuas circunstâncias, choca-me um pouco. Mas é exatamente nas minhas circunstâncias que devo falar assim. Benilde, pedi-te para não dissimulares comigo. O teu pai ainda não sabe nada. Queremos que nunca chegue a saber. Mas é preciso que cases com esse homem. Suponho que não seja um homem casado, um indivíduo com quem não possas casar. Temos de saber o seu nome. Repito que só pretendemos ajudar-te. Homem? Não sei de que homem a tia fala. Se eu casasse com algum homem, casava com o Eduardo. Bem sabes que tornaste esse casamento impossível. Trocaste o Eduardo, não sei por quem. Por Deus. Só pelo amor de Deus eu trocaria o amor de Eduardo. Não blasfemes. E não falemos mais do Eduardo. Nem tu imaginas o desgosto que vai ser o dele. Mas talvez se lhe possa dizer que gostas de outro, que te apaixonaste por outro, escondendo-lhe assim que já não és digna, que te tornaste indigna de casar com ele.
Eu? Gostar de outro. Não caso com o Eduardo porque não devo casar com homem nenhum. A tia bem sabe. Eu? Eu sei. Podes casar com um. Suponho. Jogo franco, Pinto. Estamos aqui sós. Somos duas mulheres fracas. Podes ter confiança em mim. Preciso de saber o nome desse homem. O pai do filho que vais ter. O teu amante, em suma. Tu fazes-me perder a serenidade que queria conservar. O que diz a tia? O meu amante? Pois está claro. Disse o teu amante. Choca-te a palavra. E os atos, não? Ah, compreendo. Mas está claro que compreendes. Ou pensas que acredito nas histórias que contas à pobre da Genoveva ou ao tonto do padre Cristóvão? Não sou tão crédula, Bonilde. Não tenho vivido metida entre estas paredes, nesta prisão. E o que eu admiro é como tu, tão nova, sempre aqui encerrada, criada neste casarão, neste casarão solitário, tens imaginação e audácia para tanto. Sou mulher, eu posso compreender uma fraqueza que a tua própria inexperiência do mundo bastaria para explicar. Mas a tua hipocrisia revolta-me. Não. Não acredito que hoje se tenham filhos por obra e graça do Espírito Santo. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos, Senhor, as nossas ofensas, e como nós perdoamos a quem nos deu. Acabaste? Já não me admira que tenhas convencido uns pobres velhos. Eu própria ficaria abalada se não conhecesse tanto mundo. Mas pela última vez, quis tratar-te como tua aliada a fim de evitar os desgostos inevitáveis. Recusas-te a falar, não é verdade? Falarei. O que quer a tia que eu diga? O nome do teu amante. Não tenho amante. Não conheço homem nenhum. Se vou ter um filho é porque Deus me concedeu a sua divina graça. Eu quis provar desta maneira. Mas também já estou vendo que também me quis experimentar. Sujeitando-me ao que vai ser uma grande provação. Louvado seja Deus. Espero mostrar-me forte no meio das minhas fraquezas e digna do seu amor. Nada tenho a ocultar. Deus fez-me saber que podia dizer tudo. Mas ainda não disse tudo. Na verdade... Então diz. Acaba. Na verdade, ainda não sei bem como se tem um filho. O porquê. Suspeito qualquer coisa que me inquieta. Ao mesmo tempo gostaria de saber e nunca chegar a saber. Parece-me que será preciso amar muito um homem para se consentir em ter um filho seu. Essa. Mas tu sabes que és espantosa. Em pleno século XX, uma rapariga de 18 anos aparece grávida e não sabe porque se tem um filho e como se tem um filho. Eu é que nem imaginava que tinha tal fenómeno por sobrinha. Mas talvez queiras que te explique, minha filha. Desconfio que estás recorrendo às minhas luzes. Pois olha, inocentinha, um homem, o teu, por exemplo, toma uma rapariga nos braços e... árvores, mas eu vejo a sua claridade no chão. Vou. Devo ir. Não posso deixar. Toma-me as suas
abraça-me. Cala-te, arrebata-me. Mas cala-te. Vamos juntos. O céu abre-se como se... Mas afinal, prefiro não saber nada, minha tia. Não devo importar-me com as coisas do mundo que não são para mim. Se merecia Deus a grande. Não é mais uma palavra, proíbo-te. Não acredito uma palavra que digas, um gesto que faças quando falas de Deus e dos anjos e tomas atitudes como ainda agora. Não acredito que tenha santas na família, percebes? Nem que se gerem filhos por milagre. Nem mesmo que tu sejas uma espécie de louca ou não sei o quê, como diz o Dr. Fabrício. Desiste disso comigo, minha filha, não dá resultado. E pela última vez, eu posso ouvir tudo, entendes? Nunca supus. Ainda mal posso crer que pudesses descer a tanto. Até um vagabundo idiota. Mas se assim foi, Benilde, tu... O vagabundo, o idiota. Pois esse mesmo. Valha-me Deus, não sei o que a tia quer dizer com isso. Quer dizer que não vejo por cá outro homem, a não ser algum criado da herdada ou qualquer indivíduo por aí passasse. Todos os que entram nesta casa são velhos ou não posso duvidar deles. Se não queres que desconfie de ti com o Padre Cristóvão, Dr. Fabrício. Padre Cristóvão. Dr. Fabrício. Pois não são os homens que cá entram. Mas a persistência com que esse vagabundo ronda esta casa espreita a grade do portão, em poucos dias anotei. Desagradava-me. Não posso ouvir os teus uivos. Sinto que perco a razão com tudo isto. De certo, é mais natural aceitar que algum criado da quinta ou qualquer homem que aí passasse... Ainda há pouco eu não acreditava senão que tu conhecesse alguém que nós não conhecêssemos, mas alguém mais ou menos da tua classe com quem pudesses casar. E agora já tenho desconfianças mais estranhas. Não sei bem porquê. Talvez pela tua atitude, quando ouviste o grito desse louco. Pelo amor de Deus, Benilde. Suponho que me estás a querer dar a entender o que nem te atreves a confessar. Pois que é de supor, a não ser que sejas efetivamente louca. Ou tão perversa que até ao fim rias de todos nós. É horrível, sim. Mas de verdade, confessa. Nada de subterfúgios. Eis o resultado de teres vivido nesta casa sinistra. Um pai meio maníaco. Uns velhos meios tontos por amigos. Sem outros convívios, nem outras amizades. Sem rapazes, nem raparigas da tua idade. Enfim, a tudo se pode procurar remédio. Tu vais comigo para Lisboa, antes de mais nada. Convencerei o teu pai. Depois vamos para a minha casa de Sintra e tudo se há de remediar. O que é preciso é que sejas sincera comigo. Desculpa se a exaltação de há pouco me fez dizer-te alguma palavra mais dura. Bem vês que sou tua amiga e só tenho vontade de te ajudar. Ainda és quase uma criança. Não posso esquecê-lo. Essa lembrança de representares o teu papel deve ter-te vindo deste mesmo ambiente.
desta vida que levas, do próprio estado em que estás. Não há uma lembrança de pessoa sã. Este ar parece que está envenenado. Eu própria me sinto aqui fora de mim. Mas tu agora vais confiar-me tudo e obedecer-me. Tia, valha-me Deus. Mas a tia... Pois a tia pode crer. O vagabundo, um criado da quinta, um homem de passagem. Acudimos, meu Deus. Eu sei lá o que é de crer. Pois eu sei lá o que é de crer se tu não falas. Meu Deus, valei-nos. Meu Deus, iluminai-nos. Nós somos cegos, meu Deus. Por amor de Deus, Benildo, pelo teu Deus, não vais continuar essa comédia, não? Não diga mais nada, tia. A tia é boa e minha amiga, bem vejo que é. Mas o espírito do demónio entrou em si e fala agora pela boca dele. A tia procede como se me odiasse, como se não compreendesse nada. Ah, tu continuas. O demónio está em mim. É em mim que ele está. E eu procedo como se te odiasse. Eu que só procuro ajudar-te. Pois então vais ouvir-me. Desculpem, cheguei a mau momento. Parece que discutia. Discutirmos? Não. Falávamos um pouco animadamente. Não é verdade, Benilde? Tua mãe e eu, Eduardo, não podemos entender-nos sobre uma questão muito importante. Sim. Então já começam a brigar, sogra e nora. Mas não poderei dar uma opinião sobre o tremendo caso? Podes. Benilde. Eduardo, não tornes a falar em sogra e nora. Já te disse que o nosso casamento é impossível. És mulher, priminha. Abusas de eu te amar demais. Tenho-te evitado por fraqueza. Para te não magoar, repetindo-te o que é preciso repetir-te. Deves acreditar em mim, Eduardo. E não és só tu que sofres. Bem, vejo que me tens evitado. É preciso que nos expliquemos. Eduardo, sempre me lembro de ti como de um irmão querido. Muito querido. E até chego a pensar se não será pecado. Um pecado contra o amor que se deve a Deus, ter-se um irmão a quem se quer tanto. Eu não te quero como irmã. Quero-te como futura mãe dos meus filhos, entendes? Dos nossos filhos. Filhos. Filhos teus. Sim, está claro que devemos ter filhos. Gostaria de poder vir a ter filhos teus, mas é impossível. Impossível? Por que impossível? Acorda, Benilde. Dás-me às vezes a impressão. Sabes que sempre se pensou no nosso casamento. Que sempre gostei de ti. Cada vez gosto mais de ti. Não é verdade, mãe? Tu bem sabes que é verdade. Anda. Diz qualquer coisa. Não sei o que têm ambas hoje. Como te agradeço, Eduardo, mas é um sonho. Benilde tem alguma razão. Mas não é agora a ocasião para falarmos disso. Estamos ambas muito cansadas. Mais tarde conversaremos com o Vagar, meu filho. Como? O quê? Conversamos mais tarde. Compreendo. Tens influenciado, Benilde. Deus te perdoe, filho. Não sejas injusto com a tua mãe, Eduardo. Tua mãe queria este casamento. Eu é que não quero. Não queres? Não posso crer. É impossível. Impossível? É preciso renunciar. Conversarmos mais tarde. Pois conversaremos já. Quero que me digam tudo. Exijo uma explicação. Vou. Dizem que vou ter um filho. Ainda não sei bem como se tem um filho. Sei que é preciso amar um homem. Pertencer-lhe. Por isso gostaria de vir a ter filhos teus, Eduardo. Nunca amei homem nenhum, senão a meu pai e a ti. E também tenho uma grande afeição ao Sr. Padre Cristóvão. Mas acredito que vou ter um filho. Porque sinto há um tempo coisas que não sentia. E porque desde sempre Deus me distinguiu com visões e outras graças. É mais um mistério do seu amor e da sua vontade. O que diz ela, mãe? Sinto-me aliviada por ter dito toda a verdade. Tu? Vais ter um filho? Tu? É verdade, Eduardo. O pior é que esta rapariga se lembrou de representar uma comédia repugnante. Combinaram-se ambas. Inventaram isto. Juro-te em nome de Deus que disse toda a verdade. Benilde, não desistes dessa farsa. Tenho vergonha. Mentes. Não hesitas em te enxovalhar para me afastar de ti. O amor de Deus não pode enxovalhar. Deus? Que Deus? De que Deus falas tu? O que vem Deus fazer aqui? Falo de Deus que nos ouve, que nos há de julgar a todos. Cala-te com isso. Em nome de Deus, cala-te tu. Não sabes o que dizes. Estás cego. Deus te perdoa. Estou cego. Eu estou cego. Mas repara tu mesmo, Eduardo. Dizem que já se conhece.
É verdade, meu filho. Por mais assombroso que seja, venho agora daqui. Eduardo, desculpe esta brutalidade. Eu sei que ele te queria muito, por isso agora nem sabe o que faz. Deixe-me só com ele, minha tia. Para quê? Noutro momento conversarão, quando estiverem mais calmos. Precisas descansar e eu acompanho-te ao teu quarto. Peço-lhe que me deixe só com ele. Leva daqui, deixa-me. Recusas-te a ouvir-me, Eduardo. É a tua última palavra. Mãe? O que queres, filho? Queres ficar sozinho, não é? Ela pediu-te que nos deixasses. Mas não seria melhor... Também te peço, mãe. Também te peço. Sei o que faz. Perdoa-me todo o desgosto que tenho de te dar. Penilde, queres-me? Deixas-me ser o pai do teu filho. Oh, Eduardo, sinto-me feliz. Muito feliz por acreditares em mim. Gostar-me-ia que duvidasses como os outros. Porque te quero muito. Queremos-nos desde pequeninos, não é? Queremos-nos de pequeninos. Mas como chegaste a esquecer isso durante os momentos? Fizeram-te uma ofensa a ti, Benilde. Não fales por enquanto. Só dirias coisas sem razão. Deus já principiou a iluminar-te. Deus? Que Deus é esse que permite tais coisas? Por piedade, não fales tu enquanto dura esse teu primeiro movimento de paixão cega. Eu não sei o que pensar. Não sei. Basta-me ouvir-te falar para acreditar em ti. Para aceitar a tua inocência a despeito de tudo. Acredito sem mesmo saber o que acredito, porque te conheço melhor que ninguém. Mas os outros é que não acreditarão. Tens de me ajudar a desvendar este mistério. Lembra-te que não existo só no mundo e sou diferente dos outros. Os outros? Que posso eu esperar deles? Podes. Não quero que te desesperes. Temos de pensar no teu pai, a minha mãe. O caso é que alguém passou na tua vida. Alguma coisa aconteceu que eu não conheço. Nem sei se tu conheces. Há um homem na tua vida nem que tu ignores. O que é horrível. Tudo isto é horrível. Talvez seja pecado o que te vou dizer, Eduardo. Mas... Diz tudo. Dou mais valor à tua confiança em mim do que ao juízo de todos os outros. Até o que pode pensar meu pai me importa menos. Depois de como foi dado, a maior alegria que Deus me poderia conceder neste mundo era a tua confiança em mim. Agora já posso suportar todas as provações. Mas que me importam os outros, afinal? Que nos importam os outros se nós é que somos o que somos? Fiquemos então sós no mundo, mas juntos nós dois. Juntos até à morte. Deixa-me, Eduardo. Deixa-me. Mas desagrado-te. Não sei. Isso que importa. O que me importa é isso. Que tu me queiras. Nem já tu podes tocar-me, Eduardo. O teu noivo. Já te disse que serei, que estou disposto a ser o pai do teu filho, a casar contigo. Deixa. Sim, a casar contigo contra todos os obstáculos e contra a vontade de todos. E contra a vontade do teu Deus. Sim, contra a vontade do teu Deus. Pertence a Deus não pode pertencer aos homens. Deus já principiou a iluminar-te, mas deixa que se complete a sua graça. Então compreenderás que Ele também te escolheu a ti e que o sacrifício tem de ser de nós ambos. Então compreenderás.
Mas afinal, queres tu dizer ao teu tio, Eduardo? Já vais ver, mãe. Não achas que seria melhor entender-me eu com ele quando chegasse a ocasião? Tanto mais que Benilde não parece ainda muito decidida a acompanhar-nos. Também mandei avisar Benilde. Benilde? Para quê? É preciso que ela esteja presente. Olha, Eduardo, tu não tens andado muito calmo estes dias. Receio que vais cometer qualquer imprudência, qualquer extravagância. E parece-me que tenho o direito de saber... Deixa lá por agora os teus direitos. Eduardo, estranho essas tuas atitudes. Desculpa, são as que posso ter por agora. Pois é, o que me assusta. Sabes como te quero e tens sido sempre tão... Mandaram chamar? Fui eu, meu tio. Me atrevi a mandar-lhe pedir o favor de vir a esta sala. Pois aqui estou. Também mandei avisar Benilde. Não deve tardar. Tenho a comunicar-lhe uma coisa importante, meu tio. Diante de sua filha e de minha mãe. Eduardo. Sossega, mãe. Sei muito bem o que faço. É preciso que alguém aqui tome uma iniciativa. Mandei-te chamar, porque é preciso que assistas ao que vou dizer a teu pai. És uma das interessadas. Afinal, meu tio, nem é propriamente uma comunicação que tenho a fazer-lhe. É antes um pedido. Um pedido que o tio mais ou menos espera de mim, suponho. Oxalá esteja na minha mão satisfazer-te. Está. Embora não só na mão do tio. E por isso pedi a Benilde para que viesse. Espera, Eduardo. Não faça caso, meu pai. Eu já conversei com o Eduardo. Mas temos ainda de ter uma conversa. Nada mais temos de conversar antes de eu falar a teu pai. Por piedade, Eduardo. Tu é que precisas de ter piedade. De mim e de ti próprio. Queres ser tu a fazer-me passar a maior provação? Quero, sim, quero. Quero fazer-te sofrer. Pois então não és tu que o queres. Tu não podes querer atormentar-me. É Deus que se serve de ti. Afinal, mais tarde ou mais cedo havia de ser. A vontade de Deus seja feita. Ele me deu forças. Meu pai, eu... Meu tio. O tio já deve calcular o que lhe quero pedir. Peço-lhe a mão de Benilde. É um pedido que não o surpreende, creio eu. E minha mãe também lhe quer pedir qualquer coisa. Benilde está um pouco doente. Precisa de sair deste ambiente, quase soturno. Pouco favorável a quem atravessa uma certa crise. O tio, desculpe. As suas inclinações religiosas tomam proporções exageradas, aspectos pouco sadios nesta solidão. Vêm-lhe escrúpulos. A sua imaginação trabalha demais. Minha mãe queria pedir ao tio que consentisse que levássemos connosco para Sintra, onde ela tomaria outro contacto com o mundo, se restabeleceria em pouco tempo e em breve se realizaria aquilo que sempre desejei. Não. Não consinto que Deus me roube a minha mulherzinha. Eduardo! Valha-me Deus. Ouve, Estevão. Bem sabes que sempre desejei o casamento dos nossos filhos. Mas o pedido do Eduardo agora é um pouco inoportuno. Ele devia ter-me prevenido. Cala-te, mãe. Tu não reparas... Olha, Estevão, ele devia ter-me prevenido do que tencionava dizer-te hoje. Não me preveniu. Eu ter-lhe explicado que não é agora a melhor oportunidade. Mas está claro que tenho muito empenho. Terei muito prazer em levar Benilde connosco. Isso tínhamos nós combinado. Também penso que ela precisa de mudar de ambiente. Já te pedi que te calasses, mãe. A minha resolução é inabalável. Eu estou disposto... Não mandes calar a tua mãe, Eduardo. Deixem-me dizer-vos que os estranho. O teu pedido não me surpreende. Sempre mais ou menos esperei que me viesse a fazer. Mas admira-me que não tenhas consultado a tua mãe. E claro está que será com a tua mãe que eu hei de entender-me. E nada se resolverá sem a sua inteira aprovação. Quando a levarem Benilde desta casa, é a casa em que ela nasceu e em que sempre tem vivido. E não vejo em que estas paredes e o retiro que nos acolhemos lhe tenham feito mal. Quando ela for tua mulher, Eduardo, certamente a levarás contigo. Então lhe mostrarás esse mundo que ela não logrará muito em conhecer. Por agora, preferiria tê-la aqui
o pouco tempo que ainda me deixam. A não ser que tu própria, Benilde. Não, pai. Por minha vontade, nunca o deixarei. Não peço tanto. Sei que ia de morrer só entre estes muros. Mas enquanto não casares... Nunca terei marido, meu pai. O Eduardo falou-lhe sem meu consentimento. Fez mal, então. Mas quero crer que essa tua decisão não será definitiva. Benilde, não me disseste que era teu pai e eu quem mais amavas no mundo? Disse, e é verdade. Mas também te disse que nunca poderia casar contigo. Posso querer-te sempre como te quero. Continuar a ser tua amiga como sou, sem ser tua mulher. Poderias admitir que eu viesse a casar com outra? O que mais desejo é que sejas feliz. Para me veres feliz é que tu me torturas. Tu estás doente. O tio bem vê que Benilde precisa de ser arrancada a si mesma. Eu vejo é que todos vós falais de forma que não posso entender-vos. Dizia que todos sabem e me escondem qualquer coisa, não sei quê. Tu tens o direito de falar livremente de um assunto que tão diretamente te interessa. É verdade que recusas o Eduardo? Devo dizer-te que nunca tal supus. É verdade, meu pai. Posso perguntar-te porquê? Porque não posso casar com homem nenhum. Permita-me que eu responda, meu tio. Benilde e eu já temos conversado a esse respeito. Ela crê que foi escolhida por Deus, favorecida por Deus com graças particulares, e por isso se julga resolvida a consagrar-se-lhe inteiramente. Eis a razão porque não quer casar com o homem que confessa amar. A imaginação de Benilde trabalha demais e as suas inclinações religiosas atingem excessos doentios. A minha filha ainda não respondeu. Eduardo, eu disse que te amava como um irmão muito querido. E a verdade é que é assim que te amo. Talvez julgues isso. Creio que me não engano. Mas podes enganar-te. És ainda muito inocente para formar juízos claros sobre certas coisas. Por isso nem quero lembrar-te o mais que me disseste. Que foi? Já te disse que tu não quero lembrar. Peço-te que sejas claro. Suponho não ter de me envergonhar de nada que te dissesse. Disseste-me. Disseste que gostarias de poder vir a ter filhos meus. E gostaria, mas não pode ser. Benilde, tu disseste isso e repetes. Disse. Fiz mal. Não é coisa que se diga a um irmão ou a um homem de quem se gosta, como de um irmão. Não quero crer que tenhas ousado dizer isso. Não é muito bonito na boca de uma rapariga como tu, de uma menina. Sim. Talvez eu nunca devesse ter dito isso. Mas o Eduardo conhece-me bem. Há coisas, na verdade, que eu não sei muito bem. Preciso ser ensinada como uma criança ignorante. Desculpa-me. Tu é que me exigiste que fosse claro. E olha, Benilde, quando uma rapariga ama um homem que não é seu irmão, como se ama um irmão... Mas não somos nós já irmãos. Deixa-me acabar. Quando uma rapariga ama assim um homem, sempre pode casar com ele. Ao menos por simples ternura, por simpatia, por afeto, até só por caridade, Benilde. Eu não te peço mais nada por enquanto. Como tu és bom, Eduardo. Amo-te muito. Posso viver sem ti, ganhar-te, arrancar-te a ti mesma, mesmo que salvar a minha própria vida. Nada mais me importa no mundo. Não se deve amar assim as pessoas que são imperfeitas. Venhas falar outra vez nesse teu Deus, que já detesto. Ele tornou-se o meu rival. Oh, Eduardo, Deus te perdoe e nos perdoa a todos. Não voltes a interromper-me se não queres que eu fale assim. Deixa-me dizer toda a verdade a teu pai. Vais dizer-lhe toda a verdade? Toda. Mas tu endoideceste, Eduardo. Já te pedi que te calasses, mãe. Mas não posso calar-me por mais tempo. Tu não estás em ti, filho. Sim, pesa não sei que maldição sobre estes lugares. Respira-se aqui um ar corrompido. Tu também já estás doente. Mas a ti tenho a obrigação de te arrancar a isto. Já propus ao teu tio levarmos Benilde connosco. Não retiro o meu pedido. Agora, se Benilde se recusa a ir, se chega ao ponto de recusar-te para o marido, não podemos obrigá-la, bem vês. Não achas isto razoável? Diz, não é razoável? Não sei o que é razoável. O mal é esse. Tu, neste ambiente, já chegas a nem saber o que é razoável. Mas tens de saber.
Se Benilde recusa as magníficas oportunidades que lhe são oferecidas. Mas tu sabes que és espantosa, Benilde. A tia já uma vez me disse. Mas ainda mais espantosa do que eu julgava. Se Deus se lembrou de mim, que sou uma pobre mulher, para manifestar o seu poder, não posso deixar de parecer espantosa. Até eu acabaria por ficar doente se lidasse muito tempo contigo. Convosco. Mas ainda não estou. Por isso não entendo, não posso entender como ousas repelir a esplêndida tábua de salvação que o Eduardo te oferece. Se ele está louco por ti, a ponto de aceitar tudo. Tudo o quê, minha tia? Benilde, não me faças perder a cabeça. Mãe, agora és tu. Perdão, quem tem agora o direito de falar e interrogar sou eu. Não há dúvida que me escondam qualquer coisa em que pensam. Ouve, Estevão, não faças caso. Eu já nem sei o que digo. O que eu queria dizer é que, estando Benilde um pouco demente e se mesmo assim o Eduardo se mostra tão pressuroso em casar com ela... Essa não me satisfaz. Pois era o que eu queria dizer, mas já estou de cabeça perdida. Sim, meu pai. Eu mesmo lhe vou dizer tudo. Deus me dê coragem para tanto. Coragem? Coragem. Pois já vou aprendendo que até as verdades mais luminosas podem não ser vistas. Até as mais completas provas do poder e do amor de Deus podem ser mal interpretadas. Acaba com essa linguagem. Até o pai me manda falar de outro modo. Eu quero verdades concretas. Fala. Mas já são verdades concretas. Não, não és tu. Quem vai dizer tudo sou eu. Como has de ser tu, Benilde, se tu ignoras a verdade? Tu criaste uma verdade que é só tua. Mas quem sabe toda a verdade sou eu. E já te disse que eu vou dizer. Sou eu que preciso de coragem. Tenho que confessar uma indignidade. Uma infâmia. Indignidade? Infâmia? Tu? Que vais tu inventar, Eduardo? Ouça-me, tio. E perdoa-me. Deus me dê coragem se existe um Deus que nos ouve. Mas a verdade é esta. Há uns meses, como sabem, eu passei aqui 3 dias. Sempre gostei de Benilde com verdadeira paixão. Sempre a considerei a minha futura mulher. Uma dessas noites que aqui passei, estava eu no jardim. Benilde apareceu. Vinha num acesso de sonambulismo. Suponho que o tio sabe que ela tem desses acessos. E outros. É mentira. Ele está a mentir. Tu estás a inventar isso, Eduardo. Juro à face de Deus que nos ouve que não estou a mentir. Oh, Eduardo. Juro à face de Deus que nos ouve que não estou a mentir. Nessa noite abusei do estado e da inocência de Benilde. Abusei da hospitalidade e da confiança que sempre tenho recebido nesta casa. Sou um miserável, bem sei. Não tenho desculpa senão da minha paixão. Mas o meu maior desejo é remediar a falta que cometi. Benilde vai ser mãe. E por isso eu tenho pressa de a fazer minha mulher. Miserável, tu fizeste isso. Como tu és bom, Eduardo. E como tu me queres. Deus te dê todas as felicidades que ele te pode dar. Basta. É superior às minhas forças. Tudo isto não passa de uma comédia. Não posso calar-me. Não devo consentir nisto. Tu estás a inventar essa história ridícula, Eduardo. Cala-te, mãe. Não posso. Eu assisti. Eu vi o teu desespero quando soubeste do caso. Ser minha amiga, mãe. Não compliques tudo. Tu não sabes o que estás a dizer. Tu continuas a mandar-me calar. A mim que sou tua mãe. Desde quando me falas assim? Continuo. Falo-te em nome de coisas que tu não compreendes. De verdades que nos ultrapassam. Mas por que se põe agora a discutir? Pronto, está tudo resolvido. Casem. Casem quanto antes e desapareçam da minha vista, que eu já não os posso ver. E levem essa rapariga daqui. Eu já não tenho filha. Pai. Proíbo-te. Não voltes a chamar-me pai. Fiz eu, meu Deus. Fiz eu para ser perseguido desta maneira. Estas paredes estão malditas. Malditas. Não são as paredes que são malditas. Eu é que não posso ter nada nem ninguém. Deus
perseguiu-me primeiro com a minha mulher. Morreu louca. Persegue-me agora contigo. A quem criei nesta solidão e que pensava de ter defendido do mundo. E que és aos 18 anos uma mulher desonrada. Ou pensas que eu posso crer que não sabias o que fazias? Pois bem. Casem. Casem. E vão-se embora. Eu prefiro morrer sozinho. Oi, sabe bem. Nem eu, nem o Eduardo temos nada de que nos envergonhar. Cala-te. Não digas mais nada. Eu é que posso jurar à face de Deus que não temos. O Eduardo mentiu para me salvar, porque suponho que eu preciso de ser salvo. Ele já começou a compreender, mas ainda não sabe bem o que compreende. Por amor de mim, invocou o nome de Deus para salvar as aparências, porque também ele não vê que eu não posso recusar o cálice que Deus me oferece. Humilde, por piedade, essa tua linguagem parece-me de louca. Não estou louca. Nem minha mãe nunca esteve. Sim. Nunca esteve louca. Sei-o agora. Mas que sabes tudo o que estás a dizer. Sei que Deus me permite ver e compreender tudo cada vez melhor. Penilde, não posso ouvir-te falar assim. Tenho medo. Mas é bem de quê? Ninguém pode compreender essa tua linguagem. Acredito-me, tio. Ela supõe que pode dizer toda a verdade. Que diz toda a verdade porque a verdade dela é essa. Mas é um sonho. Uma invenção do seu espírito doente. É uma terrível fantasia da sua imaginação. Ela crê que vai ter um filho só porque Deus quer, por milagre. Filho do próprio Deus ou dos anjos, sei lá o que ela sonhou. Ela não sabe nada da vida. Fui eu. Fui eu que abusei da sua inocência sem ela chegar a compreender nada. Já disse que a encontrei num estado anormal, como tem às vezes. Talvez o tio não saiba tudo. Mas a Genoveva pode testemunhar que Benilde tem vários acessos em que parece mergulhar noutro mundo. Tu também não sabes, Benilde. Mas fui eu. Fui eu que já te fiz minha. Já me pertences, nem que não queiras. Foi nos meus braços que estiveste. Nos braços de um homem, e nestes vês tu. Nestes braços, quando te julgavas levada nas asas do teu anjo. Tua mãe sabe que estás a mentir, por amor de mim e de ti. Tua imaginação está um pouco doente, Eduardo. Invoco o testemunho de tua mãe sobre a verdade do que dizes. Sim, ela agora tem razão. A nós duas não podes tu pretender enganar. Pois enganei. Enganei as duas. Representei com ambas uma ignóbil comédia. Comédia da surpresa, do desgosto, da indignação, da generosidade. Não sabias que sou tão bom ator, pois não, mãe? Não, não sabia. Mas agora é que estás a representar muito bem. Mais uma vez te enganas. Nem podes calcular como estou agora a ser verdadeiro. Não podes. Mas devo ter herdado de ti os meus talentos de ator. Tu é que passas a vida a representar nessa comédia mundana em que tens vivido, em que me tens feito viver. Eduardo. Sim, que me tens feito viver. Aborreço, detesto essa vida de superficialidades em que temos vivido. Mas só agora compreendo bem como sempre tenho detestado e porquê. Tu é que amas essa vida. Por isso não podes compreender nada do que importa. Não fales desse modo a tua mãe, Eduardo. Não o repreendas, minha rica. É por tua causa que ele me fala assim, como nunca me falou. Tu a ele já conseguiste transtornar-lhe a razão. Ele já está contaminado. Já começa a odiar-me por eu não gostar também. Agora o que eu não consigo compreender é como tu levas a tua perversidade a ponto de o repelires depois de o teres endoidecido. Tens à mão um belo partido. Um excelente noivo. Todas as aparências salvas. E recusas tudo. Confesso que não chego a compreender. Mas eu sei.
Eu suspeito quem seja o pai do teu filho. Calma, Benildo. Por vergonha. Por vergonha e por horror. Basta. É preciso acabar com esta reunião de loucos. Diz tu o que sabes ou o que julgas, Idelvina. Acabas de pronunciar palavras que eu exijo que me expliques. Eu também já lhe pedi para falar, meu pai. E tenho esse direito. A tia não pode saber nada. Ninguém pode saber nada senão eu, quem me acredite. Porque é de mim que se trata. Sou muito pecadora aos olhos de Deus. Tão pecadora ou mais que qualquer outra. Mas não tenho que me envergonhar aos olhos dos homens por coisas que não cometi. Há três anos merecia Deus a sua primeira grande prova de amor. Estava deitada, tinha acabado de rezar, quando ouvi uma voz que me disse ao ouvido: Benilde, levanta-te, deixa o quintal e traz uma prova do meu amor. Fiquei muito perturbada. Levantei-me como sem querer. Desci ao quintal e ouvi outra vez a mesma voz, já mais alto. Detém-te. Esperei e vi um grande clarão entre as árvores. Outras vezes ouvi depois a mesma voz e desci ao quintal de noite. As mais vezes essa voz não me falava de modo a ouvir-se, como a gente ouve qualquer voz humana. Era como se falasse dentro de mim, ou do fundo dos meus ouvidos, e ao mesmo tempo viesse lá de cima, de longe. Mas eu ouvia. Ouço-a. Como vos ouço a voz. Não. Melhor do que vos ouço a voz. Falava-me enquanto eu olhava o clarão entre as árvores. E dizia-me coisas que eu não posso repetir. Porque não sei se tenho licença para tanto. Confidências que o favor divino me confiava. Só posso dizer que me prometia uma grande prova do amor de Deus. Do seu amor e do seu poder. Um milagre que se realizaria por meu intermédio e que confirmaria tudo quanto eu dissesse. Depois comecei a ouvir essa voz e outras, que eu já não sabia se eram sempre a mesma. Até durante o dia, quando eu estava entre as pessoas, eu tinha de me isolar para lhes prestar atenção. E há uns meses as minhas visões começaram a ser mais completas. Apareceu um anjo do Senhor. Aquela claridade entre as árvores. É verdade que eu não via como vos vejo a vós, como vejo as pessoas, porque não chegava a distinguir-lhe as feições, e bem me esforçava por isso. Era como um vulto luminoso que me cegava. Algumas vezes estava calado, outras falava-me. Prometeu-me que eu teria grandes recompensas se me aperfeiçoasse cada vez mais. Era preciso que a minha fé e a minha obediência fossem completas. Uma noite disse-me: aproxima-te, Benilde. Não sei como foi para ele, mas ele tomou-me como se eu fosse uma pena e eu senti-me arrebatada no ar por um fogo, por uma força que me trespassava e me fazia desaparecer de mim mesma. Pus-me a gritar porque não podia suportar aquela felicidade, mas não ouvia nenhum som sair da minha boca. Ele disse-me: não tenhas medo, Benilde. Não te sentes feliz por o Senhor te ter escolhido. Depois disto já não era preciso que nenhuma voz me chamasse. Quando havia dias que sentia chamarem-me sem mesmo ouvir nada ou antes de ouvir. E achava-me diante daquela claridade, sem ter dado pelo caminho. Tudo isto é que é a verdade. Deus seja louvado que cumpriu na sua serva o que prometeu. E todo o tempo que eu ainda esteja neste mundo, todos os dias e horas que ainda tenho de vida, os devo consagrar a Deus. Deus, dá-me forças. Dá-me coragem para me mostrar digna do vosso amor e confirmar o vosso poder.
É preciso que alguém me chamar um médico. Estas cenas podem provocar qualquer desenlace. Eu não sei os meses que ela já tem. Como tu falas destas coisas, mãe? Como queres tu que eu falo? Tu estás mais louco do que ela. E tu, Estevão? Olha para a tua filha. É preciso um criado. Alguém. Está aí alguém que ajude? É preciso um criado. Alguém que vá chamar o médico. Tu já sabes o estado em que ela está. Agora é preciso agir. Depois falaremos disso. Genoveva! Genoveva! Minha filha caminha para a loucura. Já fala com a sua mãe. O que lhe fizeram? Por que é isto? A minha filha é ainda uma criança. Mas por que é isto? Estevão, tudo tem remédio. A tua filha está a atravessar uma crise. Aconteceu uma desgraça nesta casa. Mas tudo se há de remediar. Vamos mandar alguém chamar o médico. E, entretanto, ela fica aqui a descansar. Tu não és para estas cenas. Vem agora daqui. Benilde. Quem é? Que foi? Sou eu, Benilde. O Eduardo. Não sei onde estou. Valha-me Deus, mas que foi? Não estás melhor. Tiveste um ligeiro desmaio. Mas sou eu, o Eduardo. Não me conheces? Então não hei de conhecer-te, Eduardo. Faz-te estar claro, não havias de me conhecer. Vês como já te lembras. Pois, já me vou lembrando. Comecei a falar. Ah, também estavam aí. E o Sr. Padre Cristóvão também. Sim, estávamos aqui. A Genoveva e eu. Todos teus amigos, Benilde. Não é verdade? E bons amigos. Mandámos chamar um médico. Não deve tardar. Sentes-te melhor? Já me lembro de tudo. Sinto-me aliviada por ter dito toda a verdade. Porque suponho... O certo é que ainda me não lembro bem. Mas suponho que disse toda a verdade. Agora o que tenho é dores. Talvez não fosse mal chamar o Dr. Fabrício. Embora me pareça que nunca chegarei a precisar dele. O Sr. Padre Cristóvão é que eu gosto muito de ver nesta casa. Foi Deus que o trouxe. Não vais já embora, não? Não. Estarei todo o tempo que tu quiseres, Benilde. Obrigada. Faz-me bem saber que está aqui. Também posso precisar. Talvez antes precise do Sr. Padre Cristóvão. E tê-lo aqui perto de mim vai-me dar coragem. Se eu tiver de me mostrar forte. Há de mostrar-te forte quando chegar o momento, Benilde. Não tens a certeza? Tenho. Talvez, se Deus continuar a emprestar-me a sua força.
tu, Genoveva. Sim, minha menina, diga. Parece-me que vais ter de me ajudar a despir e até a deitar, como tantos. Sim, minha menina, vamos. Eu já não saio do pé da menina. E o que a menina precisa agora é descansar. Mas daqui a um bocadinho. Agora pedi a eles para me deixarem só com o Eduardo por uns momentos. Ele vai já chamá-los. Como está ela? Já mandámos chamar o Dr. Fabrício. Está melhor. Mas pediu para a deixarem só com o Eduardo. Com o Eduardo? Sim, com o Eduardo. Senta-te aqui ao meu lado. Queria dizer-te uma coisa, mas preciso ter coragem e tu também precisas. Eu também te queria dizer uma coisa que não diria diante dos outros, ainda a respeito do nosso casamento. O nosso casamento? Sim, sempre a respeito do mesmo. O que te queria dizer, também eu não quis dizer diante de ninguém. E também se prende a esse nosso sonho, uma brincadeira de crianças, Eduardo. Mas não estamos nós já casados para toda a eternidade. Bem, deixa-me falar primeiro. Pois fala. Queria dizer-te. É difícil, Benito, ajuda-me tu. Como? Se não faço ideia do que é. Queria dizer-te. Tu sabes que quero muito, não sabes, Benito? Pois sei. Mas ainda não sabes quanto. Nem eu próprio sabia. Na verdade, tu és a minha vida. Não posso viver sem ti. Queria dizer-te que aceitarei todas as tuas condições. Não serei o teu marido, compreendes? Senão, aos olhos do mundo, na realidade serei o teu irmão. Um irmão que viverá ao teu lado a vida inteira. Não sei se me compreendes, Benilde. Tu compreendes tão bem tantas coisas e tão pouco outras. Vou tentar-me conviver a teu lado, compartilhar da tua vida como teu melhor amigo, procurar fazer-te feliz tanto quanto eu possa, sem te pedir mais nada senão isso, sem te macular, porque eu acredito que não tens mácula tu, apesar de todas as aparências, apesar de ser impossível o que acredito, e por isso aceito aquilo que nenhum homem aceitaria. Louvado seja Deus. Mas tu compreendes. Chegas a compreender o que estou a propor-te. Louvado seja Deus por esta imensa graça que nos faz. Deus, sempre Deus. Nem agora pensas em mim que te faço o maior sacrifício possível. Nem agora te esqueces de Deus por um momento. Não pensar em ti, Eduardo. Se te amo a ti mais que a todo o resto do mundo. Mesmo tu. Mas com que amor? Que amor é o teu? E que graça nos faz Deus? É de te haver iluminado. Deus aproxima-nos um do outro. Iluminado, Deus. Meu amor por ti é que me arrasta à borda da loucura. Não poder viver sem ti, que eu aceito tudo. Menos perder-te. Isso já não é amor por mim. É outro amor. Tu é que ainda não o sabes, mas também já não és deste mundo. Por isso, irmãos é que nós somos, meu querido. E agora posso dizer-te mais facilmente o que te queria dizer. Diz, mas ainda não respondeste à minha proposta. O que te queria dizer é que sei que vou morrer. Cala-te, não me tentes. Deixa-me falar e não me interrompas, que me sinto com poucas forças. Tem hoje sido uma tarde imensa, não tem? Sei que vou morrer. Sei que vou morrer, foi a voz que me disse. Há umas poucas de noites que me fala. Benilde, tem a tua alma preparada. Serás chamado um dia destes.
Já vês que não podia aceitar nenhuma das tuas propostas. Nem mesmo as hoje, Eduardo. Para mim acabaram-se as aparências deste mundo. Bem sinto que o momento maior se aproxima. Só quero que saibas. Queria repetir-te. Que nunca amei ninguém no mundo como a ti, Eduardo. Meu querido irmão. Está bem, Benilde. Nada poderá arrancar-te a mim se não morreres. Nada. Entendes? Nada. E se morres como dizes, seguir-te-ei. Não posso viver depois de ter conhecido e perdido. Assim será, se Deus quiser que assim seja. E agora vais chamá-los, Eduardo. Não temos então mais nada a dizer. Bem sabes que já dissemos tudo. Peço-te que vais chamá-los. Sentes. O médico ainda não chegou. Não faz mal. Pode ser que eu melhore. Agora preciso é de ir descansar. Tia, perdoa-me tudo em que eu a desgostei. Benilde! Eduardo, havemos de tornar a ver-nos. Até nos tornarmos a ver. Benilde! Padre, ela vai morrer. E se morrer? Será conforme Deus mandar. Não há morte para quem crê. Só há passagem deste mundo. E há seres que não são deste mundo. Sim. Há. Há seres que não são deste mundo. Mas este mundo ficaria mais pequeno se eles não passassem por cá. Havemos de tornar a ver-nos.